Olá, meninas! Tutorial da semana é especial para você que está começando a aprender a se maquiar. Eu vou trazer uma maquiagem marrom, esfumada, super simples e com um delineado tranquilinho de fazer. Essa maquiagem é bem legal para usar com batom vibrante. Vamos lá? Eu vou começar usando o meu primer preferido de todos os tempos, que é esse da Laura Mercier. Mas você pode usar um corretivo, o que você acha melhor. Eu aplico ele espalhando por toda a pálpebra, sem muito mistério. Agora, com uma sombra bege opaca, eu vou fazer a aplicação abaixo da minha sobrancelha. E eu aplico em grande quantidade porque ela vai me ajudar no esfumado. Vou aplicando dando batidinhas. E em seguida, com um pincel bem fofinho, eu vou aplicar uma sombra marrom opaca por toda a pálpebra. Percebam que eu vou subir com essa sombra até o côncavo. E como o pincel é bem grande, vai facilitar a aplicação. Então eu aplico e já vou dando uma leve esfumada. Agora, com um pincel de esfumar e uma sombra café com leite, eu vou fazer todo o côncavo. Desse modo, eu vou fazer uma transição entre os marrons para ficar bem suave. Essa é uma maquiagem super simples e que com certeza você vai conseguir reproduzir facilmente na sua casa. Agora, com um pincel de esfumar um pouquinho mais gordinho, eu faço novamente o esfumado. Mas se você não tiver esse pincel, você pode usar qualquer pincel gordinho que você tenha, ou então os próprios dedos. Essa maquiagem não tem muito mistério, é super simples de fazer e rápida para aqueles dias que a gente não tem muito tempo. Daí eu volto com o marronzinho da pálpebra só para reforçar, porque como a gente esfumou a sombra, ele acaba ficando um pouquinho manchado. Então eu volto um pouquinho com o marrom e depois dou uma leve esfumada. Aproveito e aplico rente aos cílios inferiores. Faço um esfumado super fininho e tranquilinho, leve, que vai dar um realce nos seus olhos. Com a minha caneta delineadora preferida, eu vou fazer um delineado bem fininho. Mas você pode usar um lápis, se você não tiver muita prática, ou então até uma sombra preta mesmo com um pincel umedecido. E eu vou fazer um leve gatinho, mas isso é opcional. Para essa maquiagem, eu optei um lápis preto, mas você pode usar um lápis bege, vai ficar super legal também. Se você tem os olhos bem pequenos, o lápis bege vai dar toda a diferença. Agora, máscara para cílios. E aí, olha o que eu fiz? Dei uma borradinha. Mas é bom que isso aconteça para vocês verem que é facilmente tranquilo de remover. É só pegar uma haste flexível e passar por cima do borrão. Com ela sequinha mesmo, eu retiro todo o borrão. E aí, um batom super vibrante. Esse é um priminho do Heroine, que é um roxo bem vibrante e fica lindo nessa maquiagem. Lembrando que você pode usar o batom que você quiser, porque a maquiagem é neutra. E é isso aí. O que vocês acharam? Gostaram? Se você gostou desse vídeo, não esqueça aí de clicar no gostei pra mim, de compartilhar com as suas amigas. E até semana que vem. Tchau!